A igreja hoje apresenta para o mundo inteiro um grande santo da família dos dominicanos, fundados por São Domingos de Guzmán, São Francisco Fernández Capillas. Estamos na Espanha, no século XVII, quando nasce este homem que sente a vocação inicial de entrar na Ordem dos Padres de São Domingos. Os padres de São Domingos, presentes até hoje no mundo inteiro e como verdadeiros autênticos missionários, são conhecidos pelo carisma da pregação da Palavra de Deus. E foi assim que Francisco Fernández Capillas, tornando-se um sacerdote, foi logo em seguida destinado pela obediência a ser um autêntico missionário evangelizando os países do Extremo Oriente. O caminho que ele percorreu foi, primeiro foi para o México, da Espanha foi para o México, tinha facilidade do mesmo idioma. E depois apresentaram para ele a possibilidade de chegar do México para o Extremo Oriente, sobretudo nas Ilhas Filipinas. E foi para lá que este homem foi. E animados pela força do Evangelho, com uma capacidade extraordinária de enfrentar também situações não das melhores para anunciar o Reino de Deus. Quando ele chegou lá nas Filipinas, de um lado muita gente gostava dele e pedia de ser batizada. Pelo outro, os grandes exploradores, ou digamos também os ditadores já daquela época, que não queriam saber de nada de Deus, ficaram meio questionando-se, assim, perturbados, e acabaram prendendo este homem, Francisco Fernández Capillas, e depois de um processo sumário, meus amigos, foi condenado à morte e foi degolado. Olha só, uma pessoa que se entrega totalmente a Deus na vida da missão, no anúncio da Palavra de Deus, consegue converter tantas outras pessoas que acaba recebendo o batismo e no fim sofre um glorioso martírio. Os santos, sobretudo os missionários, como também todos os mártires dos primeiros tempos da Igreja e os mártires também de hoje, sabem muito bem que Jesus, quando fala, não quer enganar ninguém. De um lado, Jesus falou: tudo o que fizerdes de bom para uma pessoa foi para mim. Pelo outro, o mesmo Jesus fala: que adianta ganhar o mundo inteiro se depois perdermos a nossa alma? Os santos, animados por estas expressões, partem, deixam tudo, mesmo com as lágrimas, mas vão para frente acreditando numa missão que tem um grande retorno. O retorno é constituído pela fé de tantas outras pessoas que no mundo inteiro abraçam o Evangelho e hoje o nome de Cristo é conhecido e apreciado em tantos países do mundo. Isso não significa, meus amigos, que o trabalho missionário chegou até o fim. Não. Jesus continua enviando pessoas. E como é belo ver tanta gente que continua com entusiasmo, com alegria, este trabalho missionário da evangelização. Quanto mais se trabalha para a glória de Deus, mais Deus triunfa no mundo e mais pessoas alcançam a santidade, que é o objetivo final de todos os cristãos. Saibamos ter a nossa gratidão hoje também por este grande santo missionário, Francisco Fernández Capillas.